Salve, beat fellas. Salve para o beat fellas. Salve aí para beat fellas. Salve, beat fellas. I'm just a kid you heard about. Fechou. Então o Pelito vai nessa. E é isso, mano. Ótima batalha pra vocês aí, certo? Um, dois, três. Beatbox nacional. Chama. Vamos lá. Salve, salve, tropa da Luz Vermelha. Você não imagina a dor que eu senti e as porradas da vida pra chegar aqui. Mas eu superei o tempo que levou e quando virei rei, meu castelo levantou. Wow.
Ô, louco, senhoras e senhores, valeu, muito barulho pra essa última batalha aqui dessa primeira fase. Muito barulho, você é louco, mandaram muito. Na moral mesmo. Então, jurados, vamos nessa, certo? Número 1 para nosso mano Pelito e número 2 para nosso mano Liu Ki. Muita responsabilidade aí nesses votos, certo? Então, jurados de Koi, Poison e Phenom, por favor, em 3, 2, 1, votem. Quem passa é nosso mano Pelito! Parabéns, nosso mano Liu Ki. Também mandou muito, meu irmão. Valeu, irmão. Tamo junto, mano. Batalha linda. Muito progresso, muito progresso. Tá gigante. Esse amor é lindo, mano. Na hora da batalha é morra, em seguida é eu te amo. É da hora isso mesmo. É só espírito de batalha, rapaziada. Tá ligado? Acabou a batalha, todo mundo é amigo. Vamos comer um pão ali, já era. Tá ligado? Vamos nessa. Parabéns, hein, Pelito. Já tá nessa próxima fase aí.